Você quer ver, Zé, como é que foi os bastidores? Como que foi fazer essa matéria? Você acha que é fácil ficar até assim com o pé atolado, o mosquito sugando a sua vida? Olha então os bastidores. Gravando em 3, 2, 1. Você quer ver como que a gente chegou aqui? Roda aí então. Peraí, calma aí. Bastidores, você faz o que eu faço. Como chama? Homem peixe. Jacaré, cara. Jacaré, cara. Olha aí. Oi, pessoal do Legendários. Eu sou o Renato de Guaraqueçaba. Queria ver se a Juju consegue pegar um jacaré desse tamanho. Juju, você faz o que eu faço? Chegou, a gente está esperando o barco agora para ir atrás do homem-peixe. Aqui parece Pelourinho, aqui parece Veneza, mas na verdade a gente está no Paraná, não estou entendendo mais é nada. O barulho está doido. Corta para mim. Bota exclusivo na tela. Bota exclusivo na tela. Eu trabalho. Andando e falando, né? Cheguei aqui em Guaraqueçaba. E a hora que eu comecei a falar, ele também começou. É sempre assim, né? A hora que a gente começa a gravar, é ambulância, polícia, cai avião, a britadeira. O que a gente tá fazendo? Gravando as cabeças. Cabeças. E as pessoas começaram a tirar foto. Todo mundo quer tirar foto com a Juju. O que tem que fazer? Vai chamar um homem peixe, Rafa? É, como eu chamo homem peixe, então não sei como eu chamo um peixe. Como faz? Glu, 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 glu. É um peru isso, mano. Isso, então, é um mas peru. Como que você imita a borbulha? Imita a borbulha, família. Não, tem desafio a imitar a borbulha, mano. Eu enfio a cabeça na água. É, melhor. O que você tomou no seu quarto? Homem peixe, eu só conheço o homem peixe do YouTube. Peixe fora da água. Por quê, filho? Um peixe assim, mas um peixe. Ai! Um peixe fora da água. Nossa! Um peixe fora da água! Um peixe! Um peixe! Um peixe! Mas, ô, sério, você tá na água. Olha a cara do diretor. Você tá indo na água, a água tá aqui, que seja. Aí o jacaré tá ali. É o batido. 5 metros. Aí o olho dele some. Aí é sinal que ele afundou. Então, mas se você tá na água, ele não pode ter afundado e vindo à sua direção? Ah, aí tá tudo bem. Esse é o perigo. Esse que é o perigo. Pode dar com você. Aí que eu faço. Ah, fala, por favor, para de me morder. 7 meses a gente se encontra lá. Isso. A equipe está desesperada. Primeiro só tô esperando. Você quer usar ou não, não, kit? Não. Já que a gente vai usar o kit? Eu passei perfume. Agora eu vou ficar com cheiro de repelente. Mas fica bom. Mistura o desodorante, perfume e repelente. Fica 10. É, fica gostosinho. Tá bom, né? Deixa eu ver. Pera aí. Tem umas costas inteiras aqui, ó, pra eles pegarem. Deixa eu passar. Ixi, tô passando. Tá bom? Vai. Fedido. Chegou a hora, não tem mais volta. Estamos cagando de medo. Eu que assisto o Discovery de noite, vejo cada coisa de jacaré. Rapaz, ele torce, né? Ele morde. Ele morde, ele torce. E a gente tá, tipo, o quê? Longe de um hospital. No mínimo, uma hora de um hospital. É. Algumas horas. Bom, o sol já se pôs. Já são mais ou menos 8 horas da noite.
e a gente tá a caminho do mangue. A gente tá no meio do nada já, a Juju tá no outro barco, vamos ver o que que vai dar. Tchau. Cara, vocês não têm noção do quanto tá escuro aqui. Não dá pra enxergar um palmo na frente do bolo, nada. É tipo assim, é dirigir com o olho fechado. Vamos organizar aqui rapidão? Pode dar um cortar aí. É aqui já, né? É isso? É, vai andar uns 300 metros aqui pra dentro daí. Ô Ju, é hora de você tirar essa blusa. Tá. Agora não vai mais rápido, né? Não, vai devagar, porque é movendo. Vamos ver todas as pilhas de lapela, Rafa, me ajuda nessa. Se quer trocar alguma, tira agora aqui tem pra que mim. Tá, essa tá cheia. Agora eu vejo. Rafa, vai pro outro barco, bota 50, velho. Tá, ok. Ai, vamos pensar então na... Cuidado aí. E vamos começar a pegar o barco andando mesmo. E até a chegada que a Ju vai saltar e vai cair na água. Ou você cai antes ou depois, mas você vai ter o barco inteiro e vai conseguir captar. Que negócio é esse de saltar? Essa parte ninguém te contou, não, né? Tem coisa de filme de terror, né? Olha lá. Caralho, olha a neblina, né? Ó. Oh. Acerta na cabeça, meu. Não faz nada? Faz um galo. Ai, meu Deus, ai. Que peixe maluco. Hoje tá, você ia pegar a jacaré, tá com medo desse negócio? Ah, não, mas essa aí ataca. Bom, já faz quase 3 horas que a gente tá aqui no meio do breu, no barco. A gente já viu alguns, mas a gente não conseguiu nem chegar perto. Então vamos tentar mais um pouco, né? Beleza, então. Então vamos tentar mais um pouquinho, porque já tá ficando super tarde. É, já faz mais de 2 para 3 horas que estão aí já, né? Tentando. Já vimos bastante, mas só que tá difícil. Dificultoso de pegar. Então vamos continuar grande, tentando mais um pouco. Isso. Mas eu peguei no rabo dele. É, eu quero entrar e fazer xixi. Primeiro, né, Juju? Muito apertado. É o barco ali. Dá. Ah, sim, eu tenho certeza, né? Porque vai estar molhado. Eu queria descer aqui antes pra fazer xixi. Então desce, Juju. Pode pisar aqui? Tá. Mais pra cá, Juju. Aqui pra frente. Eu acho que você tem que apagar tudo pra eu poder fazer xixi, tá? Senão eu vou conseguir mesmo. Espero que o jacaré não morda a minha bunda. Ele tem que ter um pouco de paciência. Eu não tô enxergando mais, não. Lomeia, Juju, lá no gainho, ó. Aí. Você tá vendo ainda? Tá, tava ele. Ah, tô vendo. O que a gente faz então? Vamos cair na água pra pegar ele? Cara, e se for fundo? Peguei. Puta que pariu, mano! Joga a luz, joga a luz! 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 Liga tudo! Nossa, velho! Não é fácil não, hein? Bicho forte. Nossa, velho! Nossa, velho! Nossa! Tipo, tô fumando pra caralho! Vem, encosta em mim? Segura em mim! Vem! Pera aí, que eu preciso fazer o texto aqui antes, né? O rabo dele, hein? Cuidado, cuidado, pra ele não bater o rabo em mim. Ai, ai! Ai! Regalho! Regalho! Agora em 3, 2, 1. Gente, depois de mais de 3 horas dentro do barco, a gente se jogou aqui no mangue e olha o que a gente achou aqui. Mas como é que você vai fazer na hora que você soltar aí? Eu vou soltar, você vai segurar. Não e se ele pode... se debater? Tem que segurar forte. Meu Deus do céu.
Não, não solta, não, não solta. Vou soltar, vou te ajudar, vai. Não, não, não solta, não solta. Não solta que ainda não tô segurando, não solta. Só não solta se ele se debater, tá bom? O que, que eu faço se ele se debater? Se ele se debater, você tem que segurar a porta. Só não solta se ele se debater, tá bom? Vamos dar um banho nele, né? Tá dando banho? Ah, ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ai, desculpa! Desculpa, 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 desculpa! Desculpa, não, foi a minha reação. A reação é desculpa. Nossa, nossa, eu sei que eu não devia ter feito isso. Sabe, ai, meu Deus também. Quase morro do coração. Ai. Ai. Você tá rindo, né? Meu filho da p. Nossa, velho. Nossa, eu quebrei até a unha, gente. Saúde. Essas horas. Que hora errada pra espiar. Mexeu, eu fechei o olho. Ah! Tudo que não podia fazer. Não, eu quero que ele dê um tchauzinho. Segura ele. Já segura ele, né? Segura. Pronto. Tchau, legendários! Agora eu vou ficar 3 dias com cheiro de mangue. Ó, Gil. Gil. Você é louco, mano. 15, cara, com 15 peixes nas calças. Teria coragem, Paulo? Tainhas nas calças. Claro que não. Essa é a nova... Tá aí, peixe nas calças. Valeu. Perfeito. Caralho, mano, ele não para. Para! Porra, ô Renato, não joga aqui, meu. Fala a boca, é tranquilo. Pulou dentro do barco? Ela acabou de sair daqui. Pode pegar? Sai correndo com esse peixe atrás do Paulo. Sai correndo e faz com a boa imagem, mano. Vai. Aê, Paulo! Mano, sai correndo. Para, tromba! Não, eu sou do mar. Para, tromba! Para, tromba! Sai correndo! Não, meu! Ai, cara! Ai, grava aqui, cara! Os caras são muito bundão, mano! Os caras são muito bundão! Você passaria? Ele soltou que nem a pomba da paz. Maravilhoso, cara. Valeu por tudo.